galera. Eu vou ensinar a fazer um filé de pau. Esse pau de peixe aqui. Filézinha de pau, pá. Se quiser fazer canjica, pamonha, que já tá chegando no inverno. É ligeirinho, é ligeirinho. Deu grosso, agora vamos para a lixadeira.
mexer a canjica. Agora é só lixar. Tá feita a colher de pau. Tá perto da pamonhada, da canjicada. Aí, galera.